Oi. Tudo bom? Conta pro painel, como é que é seu nome? Bernardo. Bernardo? E qual é o presentinho que você quer ganhar de Natal? Eu quero um cooler. Um cooler? Um cooler. E você tá obedecendo papai e mamãe direitinho? Sim. Você tá se comportando? Sim. Você foi um bom menino? Que legal, Papai Noel. Então vamos ganhar um pirulitinho. Toma. Aí, tchau.